Piscando, tá gravando. Vamos para mais um episódio do Valente Fazedor Tilva, grande jornada pela RN. Se vocês conheceram ali pela entrada, né, já sabem que o episódio de hoje é a capital. Vamos para Natal, galera. O município de hoje é Natal, a capital do Rio Grande do Norte. Família, tudo indica que o episódio de hoje pode ser um dos mais longos do desafio, beleza? Estamos aqui na BR-101. Já dentro da capital do RN. E esse daqui será bem objetivo. Vamos direto agora para prefeitura. Ok? De lá, a ideia é pegar a Ponte Nova e finalizar lá na Moema Tinoco. Se eu não estiver errado, vai ser por lá que eu vou finalizar. Um posto de gasolina que tem por lá, entendeu? Na Zona Norte. Beleza? Porque, logicamente, não dá para cobrir Natal todo, ok? Assim como foi nos outros municípios, então, logicamente, vai ficar muito lugar de fora. Beleza? E vamos por aqui, rumo a... Bora, bora! Uma prefeitura? Que tá dizendo que eu estou a 11 minutos de lá. Vocês têm uma noção do qual grande, né? Afinal, a capital, né? Logicamente é maior, né? PCX, topzera demais. E vamos embora aqui pela capital do RN, do RN. Já vou pedindo quem puder se inscrever e não for inscrito, se inscreve aí no canal, beleza? Deixa o like, caso esteja gostando. Fazer o seguinte, deixa o like no final do vídeo, ok? Não tem como, não faz sentido você deixar o like no início se você não assistiu, pô. Tem que assistir o vídeo todo pra dizer se é bom ou se não é. Se não for bom, deixa de like aí. Tentando fazer o possível pra ficar bom. E se deixar o dislike, justifica aí embaixo, comenta pra eu saber o porquê, o que, que a gente tem que melhorar, beleza? E a gente só aprende assim, né? Errando. Entendeu? Bem ali atrás, se não me engano, tem ali um portal de entrada de Natal. Passei direto, olha. Tinha o portal, o portfólio ali com o nome escrito Natal. Dá pra tentar pular, mas assim mesmo, né? Em outros momentos eu passo, como vocês já sabem, né? É um trecho que eu costumo passar com frequência, que é o Natal Shopping, galera. Shopping de Natal. Shopping aí é top, viu? Desse lado nós temos o Via Direta. Outro shopping center de Natal. Como vocês sabem, eu passo aqui com mais frequência, né? Quando eu estiver vindo ali do trecho ali de Ponta Negra... Eita, gota! Quando eu estiver vindo no trecho de Ponta Negra... vocês vão ver, eu posso olhar lá... ir lá naquele nome, o Eu Amo Natal, né? E vamos seguindo aqui pela BR-101. Ele vai querer que eu pegue por aqui ou que eu vá direto. Dependendo de mim, eu ia direto pra gente passar lá pelo lado do Midway Mall. Um circo. Um circo americano. Infelizmente, nesse período de pandemia, tá complicado, né? Pra quem trabalha, né, no circo. Complicado, família. E aqui, ó, galera,
ele pediu pra eu subir. Agora é tarde. Era pra ter pegado ali. Agora é na das dunas, ó, família. Pediu pra eu ir por ali. Mas já tô por aqui, ele faz a correção. Que é a Arena das Dunas. É o estádio daqui do Rio Grande do Norte. Ele vai me corrigir, ó. Pronto, vai mandar botar lá na frente. Vamos ver se a gente consegue passar pelo lado do Midway. Beleza? Aqui vai ser um episódio demorado, porque dentro do Natal a maioria das vias tem que rodar na faixa de 60 km por hora. Beleza? E vamos seguindo aqui. Capital do RN. Nós estamos aqui passando pelo centro. Não, né? Eu, no caso, é a Lagoa Salgada. Nosso primeiro sinal de trânsito fechado. Olha que fila da mãe do radar, do Pardal, ou do GPS mandando virar aqui, sendo que aqui é contramão, tá, galera? Ali é a placona ali, ó. E aqui eu já sabia, né, que isso daqui é contramão. Não pode fazer essa conversão. Oi? Oi? Pode aumentar um pouquinho mais. Já passou dos 500, já dá pra aumentar mais, tranquilo. Bora. E vamos seguindo. Se a gente passa aqui do lado do Midway Mall, um dos maiores shoppings da América Latina. Até então ele tinha um título, né? Mas acho que já perdeu esse título. Nordestão, de Natal. Daqui a pouco tô, o Valente Fazedor de Chuva tá sendo só propaganda. Eu fiz propaganda de tanto local. 8 minutos até lá, até a prefeitura. Porém ainda temos a saída. E tá piscando, tá gravando. Vamos passar aqui do lado do Midway Mall. Aqui, ó. Shoppingzinho muito top. Posso pegar pro corredor? Posso. Já peguei. Eu não ia não, mas já peguei. Bora. O que é o Shopping Midway Mall, galera? É um shopping muito top. Recomendadíssimo, viu, galera? Quem quiser conhecer, muito massa. Do lado aqui a gente tem o Instituto de Ciência e Tecnologia. Mais um pouquinho à nossa frente, nós temos um dos principais hospitais do Rio Grande do Norte, que é o Clóvis Sarinho, ou Valfredo, né? Como todo mundo conhece. Aqui, ó. Vamos seguindo. Já tá dizendo que é pra ir direto, então vamos direto. Beleza? Aqui no corredor pra gente ir ali um pouco mais à frente, né? Ficar aqui na sombra. É. Opa. Tava o Bluetooth ligado, família. Parece que o Bluetooth ligado parece dar umas falhas aí no áudio. Torcer pra não ter falha, né? O áudio. É, tá piscando, tá gravando. O ruim do Bluetooth ligado é que consome até mesmo mais bateria. Vamos seguindo. E torcer pra bateria da vencimento da... conseguir, né? Gravar tudo. E Natal é grande, mas acho que dá. Dá de boa. Tá, é mó grande aí. 50 km, velocidade. Mudou, rapaz. Vai dar aqui. Que era outro. Daqui era outro, que é o exército, a base, né, militar. Ó, exército brasileiro, 16º batalhão de infantaria. Vou acessar aqui essa pista.
entrar aqui. Eu podia entrar por aqui, ó. Ia cortando até chegar lá na frente. Meu corredor, lembrando galera, não estranho o movimento estando um pouco aqui, porque hoje é domingo, então por isso que o movimento está pouco. É, tá piscando, tá gravando dois pontos, não dá o suficiente. Vamos entrar ali na frente. É, que tá dizendo que vamos entrar um pouco mais à frente. Ali, ó. Lá onde que tem. Rapaz, eu acho que aqui é a mesma entrada do. Que pega pro hospital. Ah, me esqueci o nome do hospital aí. Que é o hospital que eu fui. Que meu pai tava internado. Aqui, ó. Vamos embora por aqui, que aqui é de boa. Tá aberto, a gente passa. É, galera, é o hospital mesmo que ele estava internado. Bem aí. Se tá aberto, a gente passa. Só não acho ruim, eu acho bom. Porque assim a gente não perde tempo. E vamos andando. Sinalzinho fechado à frente. Vamos reduzir para dar tempo do bichinho abrir. E tá piscando, tá gravando, tá de boa. Caseira aqui. Não reparem por eu estar sem luva, viu, família? Porque justamente é pra ser rápido. A minha luva atrapalha um pouco na hora de mexer no celular. Tem que pegar uma luva daquelas que fica com o dedinho de fora, sabe? Fica melhor. Direto, se não me engano, fica na Ribeira, no bairro da Ribeira, a prefeitura de Natal. Quem foi Natal, me corrija aí se eu não tiver errado, ok? Se eu tiver errado, me corrija aí. Beleza? Sinalzinho fechado à frente, tá dizendo que eu estou a 2 minutos da prefeitura e 1,3 km de distância. E tá piscando, tá gravando. Galera, vamos ver até onde vai. Porque a bateria foi consumida um pouco, sabe? Pela Bluetooth. Mas, vamos embora. Até porque eu sei que vocês vão compreender que Natal não é uma cidade pequenininha, não é igual às cidades interiores que eu visito. Uma cidade bem desenvolvida, então demanda bastante tempo, tendo em vista que eu gravei lá do início. Então bora entrando aqui. Vai dar pra gravar a prefeitura, eu quero pelo menos tentar gravar depois da Ponte Nova, ok? Pra cá, vice. Enquanto os sinais estiverem abertos para mim, eu agradeço. Eu agradeço. Fica bem melhor, né?
Braz atacado, laser, loja das variedades. Eita, vai fechar. Entrar aqui na frente é permitido, não tem nenhuma placa dentro que é proibido, então bora. Prefeitura é ali embaixo. E a viseira aqui fica melhor. Na verdade, nós já estamos do lado do prédio da prefeitura. De bater a foto aqui da prefeitura, né? Para a moto aqui. Tentar ser bem rápido. Beleza? Justamente pela questão da bateria. E vamos lá pegar a moto, né? Que a moto, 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 moto. Eu vou ter que tirar assim, porque o prédio é alto. O prédio é alto. Aqui. Tirar uma assim, vamos ver se vai dar vencimento. Vai dar certo. Deu. Invertendo câmera. Bora. Já marcando aqui a próxima prefeitura, né? Pra deixar já cravado aqui nosso caminho. Né? Eita, saí do aplicativo. A meta, família, é terminar o vídeo lá na... Lá na Zona Norte. Se eu vou conseguir, eu não sei, galera. Dependo muito da bateria. É, tem um ponto ainda. Vamos ver, né? Tem um ponto ainda. Vamos ver se pelo menos na Ponte Nova a gente passa. Tá mandando direto, mas eu vou pegar pra cá. Eu quero pegar a Ponte Nova. Entendeu? Quero pegar a Ponte Nova. Tá querendo que eu vá por fora, só que eu não quero. Eu quero ir pela Ponte Nova. Deixar ele me corrigir pra me levar pra lá. Que ele me leve para Ponte Nova.
estrada aqui, vou parar aqui na frente para poder só dar uma estudada nesse caminho. Estudar aqui rapidinho esse caminho, família. É, para Ponte Nova eu tenho que pegar. Deixa eu fazer o seguinte, eu vou marcar aqui. Pronto, eu vou marcar aqui que aí ele me corrige. Bora, retomar. Bora. Pra ele fazer o caminho que eu quero. Ele quer me dar uma outra rota, mas eu quero ir pela Ponte Nova. Família, não reparem, eu tô usando o GPS, que eu não sou muito íntimo aqui da capital, sabe? Eita, piscando, tá gravando, tem... Tem quatro? Tem um ponto? Vamos virar aqui, uma igreja ali. Deve ser a igreja da Ribeira. Se eu não tô ficando errado. Se eu não estou falando errado, né? Agora sim, ele me deu o canto certo. Que eu escolhi um domingo, viu, família? Pra poder vir que o trânsito é melhor. Vamos ver se pelo menos a gente cruza a capital. Pelo menos a ponte, né, nova, pra finalizar o vídeo. Sinto muito pra galera aí da Zona Norte. Se eu não conseguir, ok, já vou pedindo aqui meu pedido de desculpa. Beleza? Não é intencional, ok? Isso se deve ao fato que não tenho bateria, né, o suficiente. Perdi um pouquinho de tempo lá atrás. Liguei sem querer o Bluetooth, mas vou tentar. Vamos lá, vamos lá. Eu vou fazer uma promessa aqui. E vocês vão entender. Se parar de gravar, galera, se eu não chegar no canto que eu quero chegar e parar de gravar, eu vou botar um videozinho curtinho, já lá em casa, né, ok, o próximo, já explicando a vocês, né, que não deu, ok, vocês já vão entender, porque eu tô querendo pegar tudo, vamos tentar fazer essa, fazer essa câmera, filmar tudo, não sei se aqui pode descer, mas eu acho que pode, porque não tem nenhuma placa falando que é proibido virar para o lado de lá, então, vamos lá, né. Aí não vai dar não. Bora, bora, bora. Fazer uma conversão aqui na frente. Aqui, vamos fazer a conversão aqui. Peraí que a gente vai virar pra lá. Ali não ia ser permitido não. Bora. Esperar ele vir. Eu acho que o que eu ia fazer ia ser contramão. Então, melhor não fazer. Se eu fizesse ali ia ser contramão, ia ser errado, entendeu? Poderia ter entrado ali ó, um pouquinho antes, aí passava e saía aqui. Dava certo também. É, bateria já tá sem pontinho, galera. Tomara que ela consiga fazer com que nós gravamos da Ponte Nova. Beleza? Bora. Ou qualquer coisa já aciona o plano B. E que, o que seria o plano B? Usar outra bateria, embora que ela também não esteja com muita carga, mas eu acho que ela consegue finalizar a gravação. Beleza?
acho que eu vou fazer o seguinte, família. Eu vou parar ali na frente e inverter essa bateria. Vai ser um dos primeiros vídeos do Valente Fazedor de Chuva que vai ter um pequeno corte. Porque provavelmente essa bateria não vai dar conta de completar o percurso. Vamos entrar aqui. Estamos na praia, Via Costeira. Vamos parar aqui. Vou parar e fazer a inversão da bateria. E torcer para a bateria, a outra, conseguir deixar a gente completar o nosso percurso. Uma paradinha rápida. Beleza? Rapidamente filmar a praia aqui. A marézinha tá seca. Acho que aqui é a praia do meio. Domingueira hoje. Show de bola. Vamos agora torcer pra ter bateria pra gente completar e chegar lá onde eu quero chegar. Galera, vou dar uma paradinha. Já já eu volto ali na moto, ok? Já com a outra bateria pra gente completar Natal. Beleza? A ideia é sempre pegar direto, mas infelizmente não deu vencimento a bateria. Volto já, viu, família? Show! Pronto, família. Voltando aqui, bora. Bateria trocada, ok? E vamos completar a cidade. Dessa vez, vamos chegar lá onde que eu falei que eu ia chegar. Eu não pus gasolina já lá na Moema Tinoco, beleza? Vem trocar essa... Pra gente finalizar o nosso vídeo de Natal. E vamos aqui pela... Eu acho que é praia do meio. Eu acho que é praia do meio. Galera aí de Natal, me corrija aí se eu tô falando certo ou não. Beleza? Praia do meio, praia do... Eu acho que é, sei lá. Redinha, não, Redinha é lá do outro lado. Deve ser a praia do meio. É coisa, alguém me corrija. Beleza? Vamos agora rumo à Ponte Nova. Tá pescando, tá gravando e bora simbora. Agora com bateria, pelo menos pra completar esse percurso de boa. Beleza? Beleza. O quanto legal do cara ir e mostrar pra vocês é o Forte dos Reis Magos. Porém, devido à questão de tempo, não vou mostrar o Forte dos Reis Magos. Em outro momento a gente visita direitinho, beleza? Dá um... Conhece melhor nessa cidade, mas eu acho que pela GoPro vai dar pra ver. Eu vou mostrar pra vocês. Olha o movimento de gente, galera. Domingueira, hoje é domingo. Se ligar aqui que tem areias de duna, então para cair é fácil. Tem que tomar cuidado. Estamos em Natal, na capital do Rio Grande do Norte. E esse é mais um episódio do Desafio Valente Fazedor de Chuva. A grande jornada pelo Rio Grande do Norte. E aqui estamos cruzando justamente a capital. Vamos subir na Ponte Nova. Eu acho que daqui de cima, daqui pelo cantinho, vai dar pra ver o Forte dos Reis Magos. Vou tentar dar um jeito de mostrar pra vocês. Beleza? Família, ali embaixo tá o forte, ó. Ali, ó. Aquele negócio, ó, lá branco, ó. Tá vendo? Lá é o forte. Qualquer dia desse nós vamos conhecer lá melhor. Beleza? Forte dos Reis Magos. Ali embaixo, família, ó. Show de bola, né? Estamos passando por cima do Rio Potengi. Se não estou falando errado, o nome dele é esse. Várias embarcações. E a piscando está gravando. Vai dar pra gente completar. Vamos passar desse carro aqui. Também devagar demais não dá, né? Tem essas telas, galera, de proteção, porque infelizmente houve vários casos da galera pular aí, entendeu? Suicidar, e aí tem essas telas para proteger. E fica pessoas aqui, sabe, monitorando. Entendeu?
Estamos agora entrando na zona norte de Natal, vindo aqui pela Redinha, que é a praia da Redinha, galera. Se eu não me engano, essas dunas aí já é Genipabu. É Genipabu. Muito bonita a paisagem, né, galera? O trecho da zona norte, só manguezal aqui, tudo é mangue. Rio Grande do Norte, galera, é como eu digo, né? É um estado muito bonito, sabe, de você visitar, porque ele possui uma diversidade muito grande. O Nordeste como um todo, né? Ele é bem diversificado. A gente tem trecho aqui de praias, com dunas, Mata Atlântica, no caso do Rio Grande do Norte, Paraíba tem Mata Atlântica, Pernambuco também. Esse trecho aqui do Rio Grande do Norte, do Nordeste descendo, né? Tem praias, tem a floresta da Mata Atlântica, tem o trecho lá do sertão, né, Cerrado, não sei se aqui tem Cerrado, acho que Cerrado não pega aqui não, que pega sertão só, mas tem planícies, montanhas, ou seja, é muito variado, é muito diversificado aqui, entendeu? É um estado muito diversificado, com várias paisagens diferentes para se conhecer. Turismo de tudo que você pensar, religioso, ecológico, entendeu? Urbano, é um estado bem legal de se conhecer. E a galera, meus inscritos, vamos conhecendo aqui aos poucos, né? Não detalhadamente, ok? Mas aos poucos a gente vai conhecendo algumas cidades, não todos os pontos turísticos, essas coisas assim, entendeu? Mas em outro momento vamos visitando assim, vamos tipo assim, o vídeo hoje é só Natal, vamos dar rolê por Natal, entendeu? Aí nós vamos conhecendo aqui os pontos turísticos, só que nesse caso seria com corte, né? Cortando, evitando o trecho assim de trânsito, entendeu? De rodovia, só apenas focando nos pontos turísticos, entendeu? Pra gente conhecer, ir lá no Forte, entendeu? Então rolê ali pela Rota do Sol. E vamos seguindo aqui pela zona norte de Natal. O que é lá do meu brother Jefferson 07? Aqui é a terra do Jefferson 07. Zona Norte de Natal. Eu sempre ando aqui nos vídeos dele, nesses roteiros. Que é o percurso do brother. Só a duna. Só a duna. Campo de voo? É um campo de voo. Tem um avião ali, ó. Mas ali tem um aeroporto. Vamos seguindo por aqui. Seguindo por aqui. Aqui por Natal. Pra vocês terem uma noção como a capital é grande, cara. É grande. E olha que eu não filmei nem, acho que nem, aqui não foi nem 10%. Você entrar pra cá, cara, aí que tem lugar, entendeu? Pra conhecer. Você já não tem uma bateria pra isso. Acho uma bateria mais parruda, né? Aí a gente fazia, né? Agora também ia ser um senhor vídeo, viu? Demorado. Ia ser um senhor vídeo. Pensa aí que... Mas depois eu vou comprar outra bateria. Eu tenho só duas, galera. Eu tenho só duas. Tenho só duas baterias. E quem tá fazendo aqui comigo é meu primo. Vem ali na Ronda Bob 110. E teve um inscrito em um vídeo aí que pediu, né, pra fazer vídeo dela.
Vou fazer, né? Primeiro, claro, depende da autorização dele. Mas a ideia é fazer pelo menos ponto positivo, negativo dessa pop, entendeu? Andando assim eu acho muito improvável, beleza? Até porque a moto é dele, o certo é só ele andar, né? É o que que eu digo. Quando você tem assim um veículo, uma moto, um carro, o correto é só você andar, entendeu? Assim foi como minha mãe me educou. E vamos seguindo aqui. Tá piscando, tá gravando. Ah, tem dois pontos, dá pra gente completar de boa. De boa. A gente completar e finalizar Natal. Galera, provavelmente esse vídeo ficou bem longo, viu? O maior episódio do Valente Fazedor de Chuva, justamente porque a gente saímos lá do portal, né? De onde que tem o Reis Magos, cruzamos a cidade, passamos pela Ponte Nova e estamos aqui já na Zona Norte. Isso já pode ser um dos mais longos, né? Pode ser não, provavelmente é. Provavelmente é o mais longo daqui. Seguimos aqui. Vou entrar aqui nesse posto de gasolina, família. Vou dar uma olhadinha, que eu acho que ele tá mandando aí pro Genipabu. Mas pro Genipabu é mais longe, entendeu? Pro Genipabu é mais longe. Era aí que ele tá mandando, eu acho, aí pro Genipabu. Só que o certo é ir pela Moema Tinoco. Ó, tô dizendo. O certo é vir pela Moema Tinoco, que é essa avenida daqui, ó. É por ali que a gente vai retomar. Tá mandando aí pro Genipabu, é mais longe. É mais bonito, mas é mais longe. Mas como o foco não é a praia, né? É a cidade, em outro momento a gente vai por lá. Vamos por aqui. Aqui que é a Moema Tinoco. Vamos por aqui. Lugar aqui, como eu disse, quem roda por aqui muito é meu brother Jefferson 07. Carinha da Zona Norte de Natal. Motovlog, né, de referência da Zona Norte de Natal. Cruzando aqui, a Moema Tinoco. É isso aí. Vamos direto. Por aqui, filho. Por aqui. Não me mude de rota, não. Tá mandando eu voltar. Vou voltar, não. Vou por aqui. Isso aqui é por aqui. Galera, mesmo se vocês usarem GPS, mas não sigam 100% ele, ok? Dá uma estudada, olha aí, entendeu? Olha o mapa, lê antes, né? Ele tem um mapa aqui, vou lendo, entendeu? Ele queria que eu desse uma senhora a volta, mas não quero dar essa senhora a volta. Eu quero ir aqui direto, que eu vou sair lá na BR-101. Não quero ir pro Genipabu. Cruzando aqui, a Zona Norte. Mandando um salve aí pra toda a galera aqui da Zona Norte de Natal. Comenta aí aqui embaixo, galera, se for da Zona Norte aqui de Natal. Galera aqui guerreira. A Força Motriz de Natal está aqui na Zona Norte. No caso, a galera, né, que trabalha, vem boa parte daqui da Zona Norte. A galera que move a capital. Porque a Zona Sul, embora, claro, tem residência, mas ela é mais constituída mais de... Ela é constituída mais de... comércios e indústria. Na sua maioria das coisas é comércio.
E a Zona Norte, lembrando, a Zona Norte também tem comércio, também tem indústria, mas a maioria, né, a densidade maior é residências. São casas, né, onde que a galera mora mais é aqui na Zona Norte. Beleza? E no próximo posto de gasolina que eu ver, eu vou parar para encerrar a nossa gravation, nossa gravação. Beleza? Estamos já completando quase a Moema Tinoco. Assim, quase entre aspas, né? Completa lá na BR-101, que não é tão distante daqui. E seguimos aqui, tá piscando, tá gravando, deixa eu ver. Tá um ponto. Dá pra gente completar. Completar um pouco mais à frente. É, galera, já vou pedindo, quem puder se inscrever, se inscreve. Deixa o like, ativa o sininho, beleza? Acompanha aí pra fazer essa família cada vez crescer mais. Temos muitos municípios ainda pra visitar aqui no Rio Grande do Norte. Aqui é apenas mais um entre tantos. São 167 ao todo. É, galera, município pra caramba, viu? Vamos pra muitos lugares. Pegar aqui um canto aqui pra poder parar, encostar a moto, né? Sombreado pra gente finalizar o vídeo. Beleza? Indo de trás aqui dessa Toyota SW4. É, finalizar ali debaixo daquela banquinha, barraquinha. E é isso aí, família. Concluindo aqui, bem dizer, a Zona Norte. Peço quem puder se inscrever, galera. Se inscreva, deixa o like, ativa o sininho, beleza? Vou ficando por aqui. Valeu, falou e fui, galera. Valeu!